mulheres lindas. Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês, falar um pouquinho de produtos de limpeza que eu uso, que eu usei, aprovei, tô gostando e eu sou viciada em material de limpeza, porque eu vivo comprando, vivo testando, eu gosto muito de limpar minha casa e eu trabalho fora, mas eu sou dona de casa também, é eu que cuido e organizo do meu lar, da minha casa. Então, tudo que é material de limpeza, coisa para deixar minha casa cheirosa, perfumada, mais limpa, eu estou usando. E tem muita coisa no mercado que vale a pena e tem muita coisa que não vale a pena. Mas tem alguns produtos que eu gostei, até não estou sendo patrocinada, mas eu acho que vale a pena compartilhar. É, eu comprei esse rolo de papel da Scott Bright. Ele tem uma textura de pano e ele é reutilizável. Você usa, lava várias vezes. Eu achei muito legal isso. E ele realmente é muito bom. Essa minha mesa de vidro, eu custo para limpar, custava, porque agora estou limpando fácil. Estou usando só esse álcool eucalipto com ele. E ele tira realmente todas as manchinhas muito fácil, muito legal mesmo de usar. Então, vale a pena, recomendo. Muito bom esse produto. É outro produto que eu gostei mesmo também, que achei eficiente. Já estou até fazendo estoque, porque eu estou usando bastante. É esse UOL Limpa Box. Eu custei para achar um produto que realmente fosse eficiente. Eu usava o vinagre com álcool e detergente que eu gostava. Mas eu usei ele, experimentei e gostei. Eu já falei em outro vídeo de faxina que eu fiz que eu deixo ele no banheiro. Tem uma buchinha já lá. Assim que eu termino de tomar o banho, ou mesmo estou embaixo do chuveiro, eu pego ele, já ensaboo e depois enxago e passo o rodinho e ele fica limpinho. Faço isso quase diariamente, ou de 2 em 2 dias, mas ele é ótimo e realmente ele funciona. Outros produtos que eu gosto para limpar o banheiro é o Vincl Aerogel, que eu acho que todo mundo conhece, que é muito bom. E esse Super Cloro Gel da Mr. Muscle também. São dois produtos muito bons que eu uso no meu banheiro. Para limpar a casa, eu gosto muito desse aqui, que ele até é recomendado por otorrino, tá? Alergista. Ele é um germicida, bactericida e fungicida, ótimo para matar os germes, fungos, inclusive germe da gripe. E ele foi indicado por uma sobrinha minha e eu estou usando e ele realmente, além de deixar limpo, de fazer a limpeza, ele quando você passa o pano, ele já você vê que ele sente que o piso fica limpinho. Eu gosto muito disso aqui. Para passar então esse Ajax Flash Lemon, ele também é muito bom, deixa o cheirinho muito gostoso. Eu uso bastante na cozinha, no piso da cozinha. Ele é muito legal, muito, muito bom. De desengordurante, gente, eu gostei bastante para limpar o fogão, para limpar o forno. Ele realmente é muito bom, o Mr. Músculo é Cozinha Total Desengordurante. Vale a pena também, eu gostei bastante dele. Para limpar o forno, fazer uma limpeza por dentro mais pesada, esse aqui. Eu descobri esse limpa-forno Força Azul, ele é bem prático. Se você estiver sempre passando regularmente, o teu forno fica limpíssimo e sem força, sem esfregar, sem nada. Só passa ele. Ele é uma espuminha ativa. Você é um spray, né? Você passa e com um paninho remove realmente toda a sujeira, toda a gordura. É muito bom, tá? Eu uso esses dois
Para tirar limo do rejunte, do banheiro do box, que meu dificilmente fica sujo, porque eu sempre estou limpando regularmente, mas ele funciona mesmo, esses dois aqui, o X14, já conheci de todo mundo conhece. Ele é muito forte, tem que passar, né, uma máscara. E esse ultra rápido tira-limo da Cif também é muito bom. Esses aqui. Sem contar, se você não quiser usar, ou você pode alternar com esses produtos aqui para não estar usando esses produtos fortes, eu recomendo também o vinagre, gente. Vinagre é ótimo, ele é bactericida, ele é fungicida, ele limpa, ele é bem eficiente também. Mas quando você precisa de uma coisa mais pesada e mais rápida, então eu gostei desses produtos aqui. Gente, eu gosto muito de passar também uma serinha incolor no meu piso, principalmente na sala e nos quartos. Esse brilho de pérolas da Poliflor, ele é muito bom, ele é sensacional, ele deixa um brilho assim extra, ele fica e muito perfumado, gostei bastante, tá? Para dar um cheirinho, gente, eu vou até pegar aqui. Então, gente, ele é água perfumada, eu comprei na Avan. Eu acho que é só na Avon que ele vende. Ele tem vários, eu tenho vários. Eu tenho de bambu, eu tenho um de Tóquio, sei lá. Mas o que eu mais gostei, ele deixa um cheirinho assim sensacional e duradouro, é esse maçã e canela. Comprei na Avon, paguei R$19,99. Ele dura bastante e rende porque eu uso muito mesmo, mas ele é excelente. Do mesmo tem o sachê, que é aromatizador de ambientes, maçã e canela, que eu gosto muito de botar dentro do guarda-roupa, ou em cima da cama, quando eu arrumo a cama. Ele deixa um cheirinho assim especial, muito mesmo gostoso. Bom, então esse aqui recomendo bastante. E esse outro aqui que eu gostei também é esse da Glade. Ele é lavanda e vanilha. Eu tô atrás do jasmim e vanilha que eu vi outro dia no supermercado. Ele é um pouco carinho, ele é R$ 25, mas ele dura bastante. Gente, é uma delícia também. Esse maçã e canela e esse Glade aqui de lavanda e vanilha, ele é muito gostoso. Vale a pena assim passar no banheiro, passar muito bom. Recomendo também, uma delícia. Tá? Então, é isso aí, pessoal. Eu tenho bastante produto. Acho que eu tenho até demais, tem coisas que eu já eliminei, mas eu estou comprando só aqueles que realmente que eu estou gostando agora. Não estou mais indo atrás de outros. Tenho na despensa, tenho na lavanderia, mas esses aqui mesmo, esse pano mesmo aqui da Scott Bright e esse UAU, eu adorei. Vale a pena. Então, fica a dica para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado.